Sua mãe é muito parceira sua, né? A minha mãe é tudo. O que, amor? Quando eu termino, a mãe fala, como foi? Ah, mentira. Me tira as posição. Eu falo, mãe, cadê o boy que a senhora ficou? Ela me mostra. Ah. A última vez dela, ela me contou tudo, amor. A mãe, ah, eu dei de três. Eu falei, mãe, dá de frango, é tudo. Que da hora, mano. A minha mãe é muito minha amiga, a gente conversa de tudo. Eu vou ficar com o boy, eu falo, mãe, eu vou ficar com esse boy aqui, ó. Se eu for sequestrado, ele que me sequestrou. Tudo, e a sua mãe é novona, ela vive também a vida? Tem, ela tem 40 e poucos, eu levo ela pra balada. E faz tudo, amor. Bebe, se acaba, dança. Mano, que delícia ter um relacionamento assim com a mãe. Maravilhoso. Porque muita gente pode ver você falando assim e achar problemático. Ai, nossa, como é que ele... O quê? A maioria tá olhando e falando, eu queria ter uma mãe assim. E outra, eu sou adotado, né? Ela me adotou, porque ela tirou o útero, porque ela não... Ela sempre quis ser mãe, né? Ela quis gerar uma criança. E aí, o meu pai não tinha a quantidade de espermatozoides pra fazer uma criança, né? E aí, ela consequentemente tirou o útero. E aí, ela me ensinou uma coisa que eu levo pra minha vida toda. As minhas irmãs são todas adotadas. Nenhum, tipo, é filho delas. São quantos? É eu, a titia Ryan, que eu gravo vídeo. Ela é maravilhosa. E a Patrícia, né? E amor, é um kikiki. E ela me fala assim, quando você é mãe e você gera uma criança, você tá ali, amor, 9 meses envolvido. Tem todo um vínculo, um amor, um babado. Mas quando você adota uma criança, você tá escolhendo ela pra ser amada. É. Então ela me escolheu pra me amar. Então eu acho que é a forma de gratidão. Nada que eu faça pra ela, nada. Eu posso dar uma casa, um apartamento, uma mansão. Nada vai retribuir o que ela fez por mim. E ela nem tá, esperando retribuição. Nada, de jeito nenhum. Minha mãe é muito Caralho, que boa. Pessoa maravilhosa, mano. Você acredita que eu dou dinheiro? Eu dou dinheiro pra ela. Eu falo, mãe, vai pro shopping. Ela, eu vou pra feira, amor. Que sobra dinheiro, não sei. Aí ela Toda vai pra... mãe é assim, meu Deus. Aí ela vai pra feira, o pessoal, quero foto. Ela, calma, deixa eu ver minhas frutas. Aí depois bate foto, mas ela é muito assim, minha mãe, ela tem muito pé no chão. Então, desde criança, quando você falava que você queria ser famoso, que você ia trabalhar com isso, ela sempre te apoiou? Ou ela falava, meu filho, larga essa porra aí? Sempre, mas ela fala uma coisa que, tipo assim, eu levo pra vida. Minha mãe não sabe ler e nem escrever, né? Tipo, o sonho dela é estudar. Ela agora tá na escola, vai fazer um mês. Ah, e aí, nossa! Ela me disse assim uma vez pra mim, né? Tipo, eu tava chorando e tal. Uma vez meu Instagram tinha caído, ela falou assim, meu filho, você vai ser muito famoso, você vai ser muito rico. Mas eu quero muito que você estude, porque um ladrão vem, ele te rouba tudo. Ele rouba tua casa, tudo, mas ele não rouba os seus conhecimentos. E é ali que você se renova, se reinventa, recomeça. Então ela tem muito essa coisa do estude, vá atrás, faça faculdade. Eu tenho muita vontade, mas é porque agora tá nessa loucura, eu não consigo. Mas é difícil conciliar, né? A vida de quem... Principalmente quem tá dando certo. É. Quem ainda não... Aquele começo, né? Tipo... Mano, eu preciso fazer tudo que aparece pra eu fazer. Minha mãe também, ela pegava no meu pé e falava assim, Igor, você tem que estudar, você tem que fazer faculdade. Eu falo, mãe, eu não consigo, não consigo, não consigo. E aí, com o tempo, ela entendeu. Depois que eu comprei meu AP, meu primeiro AP, comprei meu carrinho e tal. Ela falou assim, não, realmente, acho que se ele tivesse na faculdade, ele não ia estar conquistando essas coisas. Porque é muito de aproveitar os momentos. Mas muito da hora isso da sua mãe, porque mesmo ela não tendo estudado, Ela passa isso pra frente, ela passa isso pra você, pras suas irmãs. E, mano, que pessoa maravilhosa. Meu pai também é adotado. Sim. Meu pai é adotado também. E é exatamente isso. E as minhas tias, né, eu não chamo elas de vó, chamo elas de tias, porque elas são muito da idade do meu pai. Uhum. Então eu cresci chamando elas de tia. Mano, elas, sei lá, tem os filhos dela de sangue, mas com meu pai, mano, é uma parada tipo assim, não, Adriano... Uhum. Tipo assim, é outra parada. Olha. É um outro esquema, tá ligado? E é não, muito da hora isso.